sua irmã e todos os filhos dela. Eu sou Guilherme Todos os mortos, todos os mortos. Ah, estou Guilherme de vocês. É o nome da família que permanece. A guerra pelo tudo. Obrigado, obrigado. Não é a sua glória pessoal, não é a sua honra. Você falou. Quê? Quê? Sua mão tá aí, tá? Pis puro. Tu vai vir hoje, tio? Não. Amanhã? Sexta. Então amanhã. Tá fudido. É doido. Depois eu faço isso. Milhões de coisas. Mano, deixa o like no vídeo, tá bom? Que eu fiz, tá bom? Hoje, tá bom? O de hoje. Deixa o like no vídeo. Tô tomando só café.
Comendo na sala. Não, não café. Comendo na sala. Está aberto. Comendo na sala. Não, só tomando café. Não, não. De graça. Volta, volta contigo, Adaria. Vou trazer o gordo aí de cima. Adaria. Já escutou o travesseiro? Massa grossa e 3 reais de pão de queijo pra mim. 3 reais de pão de queijo. Só. Massa grossa. Dinheiro, sabia? Que tá com dinheiro. 10 reais aqui, ó. Sai, Júnior. Manteiga aqui, ó. Manteiga, ó. Right now.